reflexão, mas vai ser um negócio muito carinho. Toda propaganda. Vai ser um momento de reflexão. Thank you.
Hora da Surpresa. Sim. E daqui a pouquinho eu vou pedir para vocês baixar a cabeça e fechar os olhos. Vai ser um momento de reflexão. Quem aqui nunca passou por um momento difícil na vida? Eu já passei muito, principalmente na pandemia. É? Mas só que eu tive um momento de superação. Estou aqui hoje trabalhando, graças a Deus.